Wait, we came here and we went to find this important. We got an important hotel. We are in Porto, the low clouds, the temperature is 60 degrees Celsius. I wish it was the flight that I would went to you before our descent. We told you you would die. Seja 2020, já vou dar a proposta para uma pedra de limitação para todos, antes de mais, pedir-lhes desculpa e agradecer a vossa cooperação. Sobre o que aconteceu ontem, infelizmente os nossos colegas não conseguiram correr na estreia. E pronto, agora temos nós que nos vêm buscar. E é como fazer que vamos logo, se possível, corremos no Porto. Dentro de 2 horas, já estamos no Porto, nuvens baixas, o vento mal, a temperatura de